É qual que é o desenho básico da transformação digital e a inteligência automatiza mais ainda o processo. Uma vez que os processos sejam redesenhados, o mundo ideal era que a gente tivesse tudo na forma de auto -serviço, clicar num botão e o serviço fosse disponibilizado para o cidadão. A máxima da transformação digital consiste em não pedir mais dados para o nosso cidadão. Então, vamos imaginar. É, eu quero te renovar minha carteira de motorista. Se eu já tenho a minha carteira de identidade nacional, a gente já tem, então, sua foto atualizada, já tem suas digitais, então eu precisaria simplesmente plugar no sistema a parte da avaliação médica. Então, tudo isso é o processo de transformação digital. No caso da inteligência artificial, ainda é identificar padrões de gargalo nesse processo. E aí, uma vez que a gente identifique. O, ator, o agente público vai lá e age para poder mitigar esse problema. Nós já temos mais de 100 serviços na nossa, na nossa carta de serviço do Golfo do Cidadão. Temos um, uma, que a gente chama de uma cesta de 400 serviços que estão sendo priorizados de acordo com o maior impacto para a população. Vou dar um exemplo simples de coisas que a gente deve estar disponibilizando também nos próximos dias. A parte do PROCON, DECON, que a gente tem o DECON, então denúncias de alguma coisa ainda não está na nossa plataforma, que a gente está estruturando a parte de baixo. Mas esse, para vocês terem uma ideia, é um dos serviços mais utilizados no Brasil. Ele é top 10 na maioria dos estados. Então a gente está fazendo todo esse estudo, identificando quais são os serviços mais utilizados digitalmente no Brasil e isso está sendo um dos critérios de prioridade para a gente colocar no nosso GovPi.